O secretário municipal de saúde de Rio Preto, Aldenis Borim, recebeu a imprensa nesta quarta-feira, no auditório da prefeitura, para falar sobre os repasses financeiros para a ARCD, Associação de Reabilitação de Crianças com Deficiência. A Procuradoria-Geral do município emitiu parecer sobre o caso, indicou o repasse mediante subvenção social e não pela compra por serviço prestado. A subvenção social tem uma outra natureza jurídica que permite o repasse do recurso financeiro atrelado a um ajuste, a um termo de colaboração e que englobe, além dos serviços prestados, outras despesas que a instituição tenha com custos indiretos, folha de pagamento, aquisição de algum equipamento, mas evidentemente atrelado a um plano de trabalho previamente apresentado e aprovado pela Secretaria de Saúde, que integrará esse termo de colaboração que vigerá entre a instituição e a Secretaria de Saúde. O valor do repasse deve ser determinado por plano de trabalho feito pela RCD e aprovado pela Secretaria de Saúde. A partir daí, o Poder Executivo pode elaborar projeto de lei que passará pela aprovação da Câmara Municipal. A grande diferença entre o que nós apresentamos e o que pode vir a acontecer no plano de trabalho apresentado pela ARCD é que eles vão poder incluir também na visão do parecer custos, né? Com isso, obviamente, vai ter um aumento desse valor em função dos custos que eles poderiam incluir. Segundo o secretário, pacientes que estão na fila para o atendimento poderão ser incluídos no novo repasse. O orçamento previsto para a entidade é de até R$ 100 mil por mês.